Gente, olha o que está dando o desmatamento, né? Os bichos não têm aonde mais comer, não tem mais onde coisa. Vieram aqui, olha aqui o tamanho do furo do dente do bicho. Mataram 10 frangos da minha amiga aqui. Ela fica aqui na beira da mata. Olha aqui. Olha aqui. Isso aqui aconteceu 4 horas da manhã. Eles acordaram com o barulho dos frangos tudo gritando. E foram ver, o bicho correu, mas já tinha levaram dois. Então, o desmatamento acontece isso, né, ó? Então, bora lá. Olha aqui. Esse aqui ainda vai ser limpo. Que acabar, ele ainda não morreu, ó, tá vendo? Ele tá aqui porque seguraram no pescoço dele, machucou o pescoço. Então, ele ainda tá aqui, né? Ó, o galinheiro dela fica aqui, ó, tá vendo? Mataram 10 frangos. Eles escutaram o barulho e ainda conseguiram salvar os frangos e para poder pôr água e limpar. Bora lá ver. Olha aqui por onde eles passaram, ó. Ó, é bicho que não é tão grande por aqui para passar, né? Mas aqui tem muito coati. Pode ser às vezes até coati, não sei. É, que bicho que é.